pra gente sentir o olfato, a gente vai fechar a visão da tia Carol. Ai, meu Deus. Vai fechar a visão da tia Carol e ela vai saber, ela vai ter que adivinhar o que eu vou dar pra ela sentir. Olha só. Vamos tapar o olho dela. Vai tapar o órgão da visão. Lembra que a gente deu visão, que é o órgão do ver, do enxergar, audição para ouvir, o tato para pegar e o paladar, que a gente também consegue identificar as coisas com a nossa língua, com o paladar, tá bom? E aí a tia Príncipe vai fazer, eu vou ser a cobaia da tia Príncipe para sentir as coisas. Ai, meu Deus. Ai, Deus. Tape a sua visão. Ai, meu Deus. Não pode enxergar nada. Isso. Ai, Vai começar. Ai, meu Deus. Abaixa a mão, tia Carol, abaixe. Só sente o cheiro. Vai, tia Carol. De novo. Eu acho que é Nescau. Ah, Nescau. muito bem. Nescau, tia Carol. Tem um cheirinho doce de chocolate. É. Outro cheiro, tia Carol. Sente Ai, o meu cheiro. Deus. Ai, meu Deus. 2 vezes, tia Carol, já? Não gostei desse não, tia Princess. De novo. Ai, eu acho que é alho, tia Princess. Caralho, tia Carol, Ai, não caralho. é legal esse cheiro não. Não gostei desse cheiro não. Outro cheiro, tia Carol. Não sei se é bom ou não sei se é ruim. Ai, Espere aí. Tá. 2 vezes, tia Carol. Gostei. De novo. O que é, tia Eu Carol? acho que é aquele negócio pra colocar na roupa, tia, pra ficar cheiroso. Amaciante, tia Carol, muito bem. Gostei desse cheiro. Muito bem. Muito cheiroso. Mais um, tia Carol. Ai, meu Deus, mais um. Eu não sei se esse é cheiroso, eu não sei. Ai, meu Deus. Já, tia Carol. Não gostei não. De novo, tia Carol. Calma, lá vai. Isso, vai. Ai, tia cebola. Muito bem. Eu gostei. Tia Carol é boa. É boa no olfato. Mais um, tia Carol. Só mais um. Mais um. Ai, meu Deus. É ruim? Eu vou jogar no ar, tia Carol. Ai, meu Deus. Ó. É perfume. É o perfume que a tia Princess estava usando naquela hora que eu dei um cheiro no negócio dela. Pelo cheiro, ó. No ar. Aí é gostoso, aí é Tá bom. vendo? A tia Carol, com a visão tapada, ela sentiu o olfato das coisas. Ficou o perfume. Ficou, tia. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus. Carol, ela identificou todos os negócios aí que eu tô cheiroso, gostoso, né? Ela adivinhou. Não foi gostoso, O não. alho, que a Carol não gostou, e nem da cebola. Eu gosto da cebola, eu gosto da Não, cebola. cebola pra mim é só na comida. Eu sem sentir nada. Então hoje, a Carol, foi a aula do Olfato, órgão do sentido olfato. Sentir o cheiro, tá bom? olfato, né, tia Carol? A gente sente o Isso. cheiro do ovo da mamãe quando ela tá fazendo o ovo frito. É, o almoço. O feijão, quando a panela tá sentindo o cheiro do feijão. sente. Tudo sabonete, né, tia Carol, quando a gente tá no banho. O perfume. É. Muito bom. Mas aí tem coisas que não é legal. Quando a gente passa na rua, né, tia Carol, tem muito bicho, a gente... Não é legal, não. É, o bicho dela é legal não. É. Né, tia Carol? Não É. é um cheiro legal, é um cheiro agradável. É, tem os cheiros bons e tem os cheiros que não são bons. Isso. E esses cheiros a gente identifica com olfato. Tá bom? Então, relembrando o órgão da visão, que nós enxergamos, o órgão da audição, perdão, que nós ouvimos, o órgão do tato, que nós sentimos, o órgão do paladar, que nós sentimos o gosto pela boca, e o olfato, que sentimos o cheiro. Tá